as prolongadas chuvas do inverno paraense haviam passado, e a natureza, fortalecida com as águas do céu, perdia seus tons azulados face aos fortes dias ensolarados de julho de 1977. A pequena cidade de Viseu, Pará, vivia momentos de paz às margens do rio Gurupi, divisor do estado do Pará e do Maranhão, que tranquilo seguia seu rumo em direção ao Atlântico. As noites visuenses, agora mais claras, com o brilho intenso dos astros, favoreciam as visitas e os passeios noturnos. As crianças brincavam, satisfeitas nas ruas, e muitas famílias, na porta de suas casas, trocavam impressões da vida. A noite correria normalmente, se não fosse aquelas longínquas luzes a se movimentar de um lado para o outro, como dançando no firmamento e atraindo a atenção de todos. Não eram luzes comuns, muito menos de aviões, voavam com extrema agilidade, como sem rumo, mudando constantemente de cor. Não era possível definir formas, muito menos detectar sons. Eram silenciosas. Isso é coisa de final dos tempos, opinavam algumas pessoas mais religiosas. As crianças se exaltavam com a fantástica visão. Assim como surgiram, misteriosamente desapareceram. Após rápidos comentários, a maioria recolheu-se aos lares, pois a manhã seguinte prometia mais afazeres. Com a abertura, quase ao amanhecer, das portas do Mercado Municipal de Viseu, vinham também as primeiras notícias do dia. Colonos dos vilarejos de Curupate, Urumajó e Itaçu comentavam curiosas histórias do aparecimento de uma poderosa luz proveniente do espaço, capaz de paralisar as pessoas e sugar seu sangue e energias. As narrativas populares sobre a luz vampiro chegaram ao conhecimento do delegado de polícia, Sargento Sabino do Nascimento Costa, que, a princípio, não deu importância ou crédito às mesmas. Boatos corriam pelas ruas afirmando que duas pessoas haviam sido mortas pela misteriosa luz. O prefeito da cidade, Carlos Cardoso Santos, ria de tudo e, publicamente, deu seu veredito. Tudo isso é fantasia. Essa história não passa de imaginação de algumas pessoas e eu não acredito nessa conversa. As notícias também não tardaram a chegar aos ouvidos do padre José Giambelli, barnabita e pároco da Igreja de Nossa Senhora de Nazaré. Preocupado com a imaginação de seus fiéis, que já se mobilizavam em torno de rezas e novenas na crença de afastar a misteriosa luz. Segundo alguns, produtos de forças diabólicas, Giambelli alertou: "Olha, gente, estou aqui há 5 anos e nunca vi nada de anormal. Essa história da luz não passa de produto da imaginação da nossa gente interiorana e, inclusive, já tinha escutado boatos semelhantes há 3 meses atrás, mas proveniente do outro lado do Gurupi." No dia seguinte, os rumores prosseguiam, dessa vez relatados por testemunhas oculares, como o pescador Benedito Gonçalves dos Anjos Siqueira e seu filho Simão. O povo do mercado se juntava e atento ouvia o depoimento do jovem Simão. "Uns 10 dias atrás, meu pai e eu estávamos pescando lá pro rumo da Ilha Nova. A noite estava bonita, quando reparei no céu uma estrela se mexendo. Seu brilho era diferente das outras. Parecia piscar
e de repente veio em grande velocidade em nossa direção. Foi aí que nos lembramos da história da luz que chupa sangue e com medo nos pusemos a remar o barco para a beira do rio. Deixamos a rede no local, metemos o pé na mata e nos escondemos atrás de umas árvores. Por pouco não fomos alcançados pela luz. Ela ficou poucos metros acima do barco e vasculhava o local com uma espécie de farol. Aquela luz ficou acesa por vários minutos. Parecia procurar alguma coisa. O aparelho tinha a forma de um camburão de ferro e não vimos nenhuma porta ou janela. Começou a se mexer, foi ganhando altitude e tomou rumo do rancho do Zé da Granja, lá para a boca da Ilha Nova. O senhor Anastácio Costa, um velho morador da região, ao final da narrativa do filho de seu Benedito Siqueira, lembrou-se da experiência vivida pelo seu compadre, João de Brito, morador da vila de Piriá, e, impressionado, iniciou seu relato. Isso foi há poucos dias. Era quase 11 horas da noite e o compadre João, embrenhado na mata de tocaia, esperava sua caça. Quando o bicho se aproximou do local, apareceu, sabe-se lá de onde, um aparelho voador, jogando um foco de luz sobre o animal que saiu correndo com mais de 1000. O compadre nem teve tempo para fugir, pois o foco foi direto no seu corpo. Parecia que suas forças estavam sendo sugadas pelo aparelho. Naquele instante de desespero, pensou que ia morrer. O objeto tinha a forma de um camburão, e de dentro saíam vozes, numa língua desconhecida. Antes de ir embora, um raio de luz focou o braço do compadre, e depois voltou ao mesmo lugar de onde tinha saído. Sei que depois disso, o homem ficou baqueado, parecia que não tinha forças, e por essa razão foi internado. Os misteriosos cilindros voadores, identificados como camburões, foram também vistos sobre a Baía do Marajó e a Vila de Colares. Objeto idêntico sobrevoou Colônia Nova, interior de Viseu, na noite de julho, iluminando a residência da professora Maria Gorete Garcia. Interrogada pelo sargento Sabino, delegado de Viseu, e todavia sobressaltada, respondeu: o aparelho era cilíndrico e fortemente luminoso, a ponto de clarear toda a nossa casa e a vizinhança ao redor. O sargento Sabino relatou posteriormente: a professora Gorete estava muito assustada e, levando em conta sua formação, acho que algo de estranho ocorreu naquela noite. As noites de julho de 1977 passaram a ser intranquilas após as aparições das luzes sugadoras de sangue. As crianças que antes brincavam nas ruas agora viviam recolhidas à noite em suas casas. Os adultos evitavam passeios noturnos e os pescadores viagens frequentes ao mar. Acreditavam alguns que os objetos provinham das profundezas do Oceano Atlântico, por terem sido vistos em diversas oportunidades, emergindo do mar e projetando-se sobre embarcações e pequenas comunidades litorâneas. Muitos vilarejos do interior de Viseu e, posteriormente, outros municípios estavam em alerta e vigília constante. Das rezas aos fogos de artifício, de tudo se valiam para afugentar as luzes vampirescas. Notícias vindas do outro lado do Rio Gurupi revelavam que os mesmos objetos e as mesmas luzes circulavam pela região da Baixada Maranhense, onde foram vistos em grande número, inclusive com o registro de vítimas. Durante a segunda semana de julho, o fenômeno estendia-se para além dos limites de Viseu.
As aparições da Luz Vampiro em poucas semanas deixaram um pânico em inúmeras comunidades de Bragança e Augusto Corrêa, sem contar os registros sobre Viseu e a Baixada Maranhense. A população temia as investidas dos aparelhos do espaço, mas as autoridades mantinham-se tradicionalmente céticas. O sargento Arlindo Dourado, delegado de polícia de Bragança, confessou-se intrigado com as histórias da Luz, mas que até aquela data não tivera nenhuma prova concreta de sua existência, apesar dos rumores crescentes. Idêntica opinião era do deputado estadual João Mota, que, embora incrédulo, como as demais autoridades, comentou o boato, proveniente de Viseu, da existência de uma criatura monstruosa conhecida por Ataíde. Da sua existência, apenas foram constatadas no solo profundas marcas de patas e a vegetação em redor totalmente queimada e destruída. Mas a história mais surpreendente é da Mulher dos Peixes, enigmática pessoa que, temporariamente, circulou pela região de Bragança e, segundo populares, teria estreita ligação com seres das naves alienígenas. Os estranhos boatos em torno do monstro Ataíde, criatura de poderes incomuns, capaz de destruir a vegetação e queimar o solo, permitem elaborar uma resposta para a sua origem. Há evidências de que as naves extraterrestres, durante suas aterrissagens, produzem, entre outras consequências, depressões regulares no solo e queimaduras na vegetação. Tais fenômenos são exatamente os mesmos do monstro Ataíde. Isso nos leva a crer que se trate também de um artefato extraterrestre. É compreensível que os colonos do interior de Viseu, ao identificarem esses sinais em suas plantações, tenham imaginado como consequência de uma extraordinária criatura capaz de voar, quiçá um ser pré-histórico. A denominação Ataíde talvez esteja ligada ao nome do possível dono das terras onde, pela primeira vez, pousou a criatura, daí nascendo a expressão Monstro Ataíde. Inúmeras pessoas da secular cidade de Bragança passaram o mês de julho de 1977 inquietas com a presença de uma jovem solitária, de cabelos claros e pele branca, sugerindo ser de procedência estrangeira. Seu destino, ninguém exatamente sabia, onde morava, o que fazia, de onde vinha. Comentavam, no entanto, que vivia sozinha numa ilha, próxima ao município de Augusto Corrêa. A imaginação popular criava inúmeras explicações para o fato da jovem hippie comprar grandes quantidades de peixe no mercado municipal, em geral, entre 100 a 200 quilos. Muitos, obviamente, se perguntavam,
Para que tanto peixe se ela vive sozinha? Ora, vai ver que anda alimentando as criaturas dos aparelhos, respondiam outros. Um dos pescadores que frequentava o mercado confessou que a solitária mulher dos peixes vivia numa ilha afastada, próxima ao litoral de Augusto Correia, conhecida como a Ilha do Cajueiro. Ali sucediam fatos estranhos. Alguns pescadores que se aventuravam até o local teriam observado ela caminhando sobre as águas, além de sua casa ser frequentada todas as noites por estranhas luzes. A senhora Margarida, enteada do administrador do campo de pouso da cidade de Bragança, durante uma caminhada por uma das estradas solitárias da região, foi surpreendida pela presença de uma bonita mulher totalmente vestida de preto, com uma blusa de manga comprida que lhe vinha até os pulsos. Usava luvas, ocultando detalhes de suas mãos. A expressão de sua face, realçada pelos longos cabelos loiros, parecia sondar a alma de Margarida, que prontamente a reconheceu como a jovem dos peixes. Perguntou a Margarida quantos filhos tinha, o que fazia e se não receava andar sozinha por aquele local. Mas ao dirigir a sua atenção, sua interlocutora havia desaparecido, como num passe de mágica. Voltou para casa muito impressionada e com fortes dores de cabeça. Os jornais de Belém destacaram pequenas notícias sobre o caso da mulher dos peixes. A primeira nota encontramos no periódico O Liberal, de 1977, e a segunda, no mesmo ano, está registrada em A Província, do Pará. Posteriormente, agentes do Serviço de Inteligência da Aeronáutica e da Marinha estiveram na região investigando o caso. A princípio, nasceu a suspeita, em virtude dos boatos e do grande consumo de peixes, que ela estivesse envolvida em contrabando de armas ou espionagem. As investigações não elucidaram totalmente o mistério. Na solitária cabana onde morava, e agora totalmente abandonada, encontraram um pequeno envelope aéreo proveniente da França, endereçado a Elizabeth. Para muitos, Elizabeth mantinha um forte contato com os seres das naves alienígenas, pois assim como ela surgira, desapareceu misteriosamente, junto com os aparelhos.